Fala galera, beleza? TH Bronx aqui na área jogando Pokémon Remake. E o mapa do Entei aqui tá cheio, hein? A galera aqui tá em peso caçando ele. Eu não vim aqui por esse motivo, né? Na verdade, eu estava fazendo aqui uma bounty mission pra capturar um Meow. Eu já capturei ele. Deixa eu matar ele aqui, só pra ver que pedra que ele dá mesmo pra treinar EVs, que eu não lembro. Ah, de ataque. Então vou matá-lo, vale a pena. Ó, tem uma galera aqui caçando o Entei. Será que é ele? Não, não é, né? É um Bellsprout. Quem dera o Entei aparecer assim tão facilmente, né? Eu que tenho a intenção de capturar um ou alguns, né? Pra que eu consiga fazer a troca de pokémons lendários pra tentar pegar alguns outros que eu já gosto mais, né? Então eu vou tentar usar o Entei pra isso, talvez o Suicune também. As pessoas falam, né, que você pode encontrá-lo procurando ele aqui na grama. Você mesmo assim, né, da maneira simples, entra ali na graminha e busca, procura por ele. Você pode encontrá-lo apenas uma vez, mas depois, se você usar incenso, você tem chance de encontrá-lo novamente, né? Tem até fotos de pessoas que conseguiram encontrar com um incenso mais de um lendário, né? Então, é uma coisa que dá pra acontecer. Então, a princípio, eu vou procurar ele aqui sem incenso. E depois, aí sim, eu vou ter que usar o incenso aí pra achar mais de um, né? Mas o assunto desse vídeo aqui, na verdade, é outro, tá, galera? É pra falar de um evento aí que tá rolando. É um evento simples, mas eu não sei se todo mundo percebeu ele, né? Então, por isso, eu prefiro mostrar aqui pra que todos tenham conhecimento. Pra quem deixou aí, pra quem passou em branco e não viu ainda. E este evento, na verdade, ele te dá alguns itens à medida que você consome cristais, tá? Então você não precisa comprar cristais. Você, quando gasta os cristais que você tem aqui, tá? Pelo jogo, pelas funções que o jogo tem, você consegue, então, automaticamente participar do evento. Aqui na tela de evento, você vai acessar esta opção aqui, olha. É a terceira, tá? Chest of the Holy Tree. Ele vai do dia 17 até o dia 20, tá? Então começou ontem. E como eu disse, basicamente você vai gastar cristais e depois você pode pegar aqui um prêmio, tá? Então gastando 100 cristais, você ganha estes prêmios aqui. Energia, a bolsa com moedas, ultra bola e incenso. Gastando 500 cristais, você ganha mais energia. Só vai mudar aqui um pouco a quantidade de energia, né? E o incenso de amarelo aqui passa a ser azul, tá? Gastando 1000 cristais, partes aqui da Master Ball, além do incenso roxo. Aqui poderiam ter colocado, sei lá, 100, 500, talvez uns 700, diminuir aqui um pouco, né? Eu acho que eu não vou chegar nessa quantia aqui de 1000 cristais gastos nesse dia, em 3 dias, né? Mas, por exemplo, eu simplesmente comprei energia aqui, tá? E para isso eu gastei 100 cristais. Automaticamente, então, você já passa a participar do evento e já libera aqui o primeiro prêmio, tá? Então, pro pessoal aí que compra energia diariamente ou usa cristais para alguma outra coisa, lembre-se de até o dia 20 no máximo, entra aqui e pega o teu prêmio, tá? Deixa eu ver se ele fala aqui alguma informação sobre quantas vezes você pode pegar o mesmo prêmio. Acho que só uma, né? Aqui a intenção deles, logicamente, é que as pessoas consumam mais cristais e comprem mais cristais, né? Mas para aquelas que não são VIP e que gastam cristais naturalmente durante o dia, pelo menos você pode ganhar os prêmios também. Isso eu acho legal, né? Então espero que eles façam mais eventos deste modo, que todos consigam participar de um modo ou outro, tá? Eu vou acabar gastando um pouco de cristal aqui, ó. Tem uns pokémons que eu estou treinando. Deixa eu dar um clear aqui, tirar ele. Cancela. Eu vou gastar 100 aqui para melhorar esse slot aqui de treinamento. Só os meus 3 primeiros aqui. Este tá dando 5, este 5, este daqui está dando 6. Eu vou melhorar esse daqui agora para ele dar um pouquinho mais de experiência, então eu vou acabar gastando cristais, tá? Ah, melhorei agora, ele tá dando 4. E vou deixar assim por enquanto. Qual Pokémon que tava ali agora? Não lembro.
Ah, eu acho que era. Cadê aqui, ó? E começar o treino. Então, com isso, se eu visualizar agora aqui a tela do evento, eu tinha até então 310, eu acho aqui, né? Cristais gastos. Agora eu já tenho 420. Eu posso comprar energia aqui duas vezes. Eu vou gastar mais 100 fazendo isso hoje, né? Aí eu vou para 520 e consigo. Cadê? Aqui. E consigo pegar aqui o prêmio de 500. Depois eu preciso gastar mais 500 para pegar esse prêmio de 1.000. Eu, obviamente, não vou fazer isso. Se o evento tivesse uma duração aí de uma semana, né? Comprando energia todos os dias e mais uma coisinha ou outra, eu acabaria chegando nessa quantia aqui de 1.000. Que pelo menos pega um incenso roxo aqui e é legal. E também as partes da Master Ball, né? Eu tenho uma e tenho também 27 partes aqui comigo. Mas eu vou só pegar esse prêmio aqui de 100. E talvez até hoje é dia 18 aqui no Japão, então mais 2 dias eu acabe chegando aqui no valor de 500. Pego este daqui também. Beleza? Então aí pra galera que não viu, né? Lembre-se, até o dia 20, entra aqui e veja se você tem direito a algum prêmio e pegue aqui o seu, tá? Alguma energias aí a mais e incenso sempre é bom, né? E eu vou continuar aqui na minha busca pelo Entei e também farmando aqui itens para treinar EV. Ah, Noctowl hoje eu acho que ele faz parte aqui da quest da guild, então eu vou capturar esse aqui para o clã, para depois entregar lá. Beleza? Vou continuar aqui então aqui na minha busca pelo Entei e pelos outros Pokémons lendários. Espero estar gravando quando eu encontrar um deles, né? E coloca aí no canal então. Se você gostou do vídeo. Opa, quase usei aqui a Pokébola errada. Se você gostou do vídeo, quiser deixar um like que eu vou ficar feliz. E no mais, fiquem ligados no canal para mais gameplays. Aquele abraço e falows!